No segundo dia de exploração do Atacama, dia 4 de fevereiro de 2015, sétimo dia de viagem, fomos primeiramente na Laguna Xaxa. É uma laguna rasinha e com alta concentração de sal também. São poucos os animais que vivem em um ambiente tão salobro. Dentre eles, algumas aves, incluindo os flamingos, que se alimentam de artêmias, e esse último se alimenta de microalgas, que possuem grande quantidade de beta-caroteno. Por isso, a coloração rosada dos flamingos. Além de aves, nessa mesma laguna também avistamos uma espécie de lagartixa e um pequeno roedor muito simpático também. À tarde, fomos simplesmente dar uma volta de moto pela região, onde encontramos alguns locais de reflorestamento. De longe, avistamos o vulcão Linkankabur e decidimos ir até lá. Antes de chegar, encontramos algumas crateras. Parece simplesmente que o chão se abriu. Deve ter tido algum grande terremoto há tempos atrás. Após algumas fotos com o vulcão Linkankabur, fomos até o Vale de la Muerte. Inclusive, se olhar para trás nessa cena, podemos visionar o futuro do Virando o Mundo. Em uma das dunas do vale, podemos praticar sandboard. Consegui uma prancha emprestada e tentei, pelo menos. Vamos que vamos, pessoal! Inscrevam-se no canal Virando o Mundo, curtam, comentem o que estão achando e compartilhem. Grande abraço!